pessoa errada. Repete o nome. Petit é de Paris, ela deve ser francesa. Eu acho que ela é brasileira. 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 Francesa? Gente brasileira. Eu acho que brasileira. Ela é brasileira, gente. Não. Brasileira. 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 Aí quer casar com o príncipe, então é o príncipe dela, é o príncipe dela. Nossa, que intimidade, né? Eu acho que o empresário da aviação brasileira, sei lá, é esse empresário, né? O empresário é sempre uma ótima opção. Vamos casar com o empresário, gente. E yeah. O príncipe? O empresário da aviação. O príncipe? O empresário da aviação. Ai, ele é da aviação. Um príncipe. Um artista existência é foda, né? Não sei, acho qual a primeira opção que você falou? Um príncipe. Um príncipe. Um príncipe? Não sei, o artista da aviação. Uau, alguém rico francês. J'ai besoin de toi, près de moi, jusqu'au petit matin. Aquela inventou-se de acabou. Ótimo. Uma ex-modelo de sucesso internacional. Ai, gente, seu sucesso! E agora, deixa eu pensar que essa eu não sei. A primeira opção. A ex-modelo de sucesso. Uma ex-modelo? Uma ex-modelo de sucesso. Uma ex-modelo de sucesso. Posso cortar e responder logo? Uma modelo de sucesso, Saint Laurent. Ex-modelo de muito, muito sucesso. Ex-modelo de sucesso, não? Ex-modelo de sucesso. Ai.